Olá, sou Frei Márcio Joel Birk, natural de Itapiranga, Santa Catarina, da comunidade de Linha Dourado. Hoje eu moro em Porto Alegre, aqui na Lomba do Pinheiro. Atuo no CPCA, que é a nossa obra franciscana, obra que atende as crianças, adolescentes e jovens carentes de nosso bairro aqui. Estou na vida religiosa há 9 anos. Então, minha caminhada vocacional começou da seguinte maneira: havia um conhecido da minha família que eu estava fazendo então o seu estágio de frei em Três Passos, onde então ele, ao saber que eu estava interessado em fazer a experiência no seminário, me convidou para fazer, então conhecer o seminário, e a partir de então entrei na vida franciscana. No início foi difícil, porque eu estava longe da minha casa. Depois eu fui sempre assim me sentindo melhor, me realizando e permaneci então junto aos franciscanos com muita alegria, com a graça de Deus. E você, jovem agora, que se sente convidado e que queira fazer essa experiência conosco, seja bem-vindo. E que o bom Deus, pela intercessão de São Francisco, possa te abençoar. Paz e bem.